Eu acho que é, né? Ô, meu, acho que é só eu, hein? Eu acho, não sei. Ó. Vamos ver se é só eu mesmo. Aí, eu e Jesus, Barão. Aí eu dou valor. Ó. Ixi, já tem cara ali já. Você acha que aquele Warfare que eu comprei lá, que eu paguei R$ 80, não podia ser assim, cara? Ah, os caras jogam, lançam um jogo gratuito. Ah, ele não sobe aqui, velho. Guardinha também. Cara, eu quero ir nessa missão aqui, ó. Ai, carai! Sai do jogo, velho. Que loucura. Nossa, agora que eu vi, eu tô indo ao contrário dos mano. Caralho, fodeu. Opa. Não trouxe bala pra essa arma. Só faltava essa. Ai, caralho.
Ah, agora você encheu. Calma. Não vai sair dessa. Acabei com o squad. Alho. Opa, peraí. Aí, ó. Isso. Aí, isso é maior? Bem maior. Levar essa mira aqui. O cara veio com a arma montadinha. Calma aí. Calma, calma. Tá. Vou fazer uma cirurgia rapidinho aqui e já vou lá pro meu lugar lá. Beleza.
Caraca. Ah, velho, deixa eu deitar aqui e tentar me rilar aqui, certo? Porque eu tô vendo que tá um pouquinho complicado, velho. Não consigo sair. Beleza, agora aqui eu fiquei bem. Vamos aí aqui, então. Beleza. Eu não tô entendendo. Calma. Ah, sim, tô sim. Tem que estar ali. Eu esqueço esse detalhe que tem esses jogos aqui que se não tiver lá em essas balas não tiver lá em cima, cara. Ele não. Nossa, eu ainda preciso de mais um desse, cara. Não? Não sei se tem noção como é que é esse joguinho, cara. Olha o tempo que eu tô aqui. E eu não consegui ainda. Beleza. Vou tentar fazer a missão, guys, mas. Como é que sabe que aquilo é. É bot ou não é bot, cara? Que corno, cara. Nossa, 48.000 isso aqui. Pera aí. Pera aí, guys. Calma aí. Puta que pariu. Essa maçã aqui. Joga essa maçã fora. Vou levar isso, velho. Maluco. 48.000. Tá, tamo bem. Não fico por nada aqui, né? 161.000. Aconteceu aqui, não renderizou. Parece que é beta, né? Como é que funciona? Será?
eliminate the high value target, then you get your reward. Olha isso aí, ó. Aí já aumentou. Eu fiz um bagulho, já aumenta outro. Então, a câmera é 8.000. Ó. Esse aqui que eu tô andando é 3, ó. Esse aqui já é mais... Vale mais, cara. Caralho, 99.000. Meu Deus, guys, e agora? É, calma. Calma. Pô, esse aqui que é 90. Carai, velho, acho que agora nem podia vazar, hein? Tem que eliminar alguma coisa, né? Mini target. Peguei o bagulho aqui, eu acho que eu nem... Attention, soldier. The elevator inside the dam has been activated. You can now use it to evacuate. Meu Deus do céu, velho. Será que é alguma coisa que... Eu tenho que matar aqui, cara. Meu Deus. Aí, caralho. Nossa, esse cara aí é o mais difícil, cara.
dam elevator has been shut down. If you want to evac from there, find the switch to activate it. Esse foi o cara que eu matei, será? Ali, ó, ali é a saída, 540. Ah, é, que eu marquei. Vamos por fora. Vamos vazar, cara. Tá, calma. Ó, essa bala aqui não é dessa? Puta, não é essa, 556. Isso deu boa, até fizemos missão, pegamos coisa pra caramba.